Estou aqui gravando à noite, né, galera? Como eu sou uma mula. Galera, vocês devem estar se perguntando, Lucas, cadê os vídeos? Sumiu, mano. Galera, por que que sumiu? Respira, moleque. Mano, eu estou editando. Tem um amigo meu que tem um canal, né? É uma pessoa secreta, não é um amigo meu, né? Na verdade, uma amiga minha, né? Que eu tô viajando. Ela tem um canal, né? E eu estou editando muitos vídeos pra ela. E também tá aí a época de pipa, eu tô fazendo muita rabiola e vendendo, mano. Praticamente eu já tô com R$ 3, né? Muito bosta. O que é que eu tô fazendo? O que é que eu vou fazer com esse dinheiro, mano? Simplesmente, você já tá chegando nunca, mas se você não vai falar que você vai comprar uma câmera. Sim, galera, eu vou comprar uma câmera. Vou comprar uma Canon SL2, mano. Eu vou comprar ela. E galera, eu espero que vocês me perdoem, né, do vídeo. No, do vídeo. Espero que vocês me perdoem, porque eu sumi do canal. Mudei até o cabelinho aqui, tio, ó. Cortei o cabelo. Mano, se vocês deixarem muito like, o próximo corte que eu fazer vai ser o do Neymar, aquele risco assim, que ele faz aqui um V, mano. Se vocês deixarem muito like. E se deixar muito like também, eu vou. Deixa eu ver. 20 likes eu mostro, eu falo quem é essa pessoa pra vocês que eu tô editando muitos vídeos. Mano, então galera, foi esse o vídeo, mano. E se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal aí, né, mano? Que tem muitas novidades aqui no canal, né? Não é todo dia, todo dia, todo dia, mas sai vídeo no canal, mano. Então se inscreve, deixa seu like. E é nóis, falou e fui!